Já chega dando like, porque olha a gracinha de bolsa que eu vou ensinar vocês a fazerem. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aqui ao Ateliê Maria Ju. Eu sou a Gê Correia, professora de costura criativa. Estou toda semana aqui nesse canal trazendo muito conteúdo legal para vocês. E como vocês viram aí, a peça de hoje está imperdível. E a gente vai começar uma sequência aí de peças cada vez mais tops, peças mais profissionais para você que quer realmente entrar nesse mundo aí de bolsas, necessaire e acessórios e vender muito. Então já se inscreve no canal caso você não seja inscrito e ativa esse sininho das notificações. Por que que eu tô falando para vocês ativarem? Porque além das quintas-feiras às 15 horas, eu tô colocando outros vídeos também no canal em outros dias da semana, mas eu ainda estou testando esses dias e horários que eu vou colocar mais vídeos. Por isso, ativa o sininho, porque daí quando entrar esses vídeos assim, ó, de surpresa, o YouTube vai te avisar e você não perde nenhum conteúdo. E agora, falando um pouquinho mais sobre essa lindeza aqui, já vou mostrar para vocês esse sintético estampado aqui, que é coleção exclusiva lá dos sintéticos Daniela Araújo. Ele é estampado no Duna, no sintético Duna 08. Ficou maravilhoso, ficou uma estampa perfeita. Parece que já veio de fábrica com essa estampa de tão linda que é. E lá na Dani Araújo tem mais de 3 mil estampas para você escolher. E caso você não consiga escolher nenhuma dessas 3 mil e quiser fazer uma estampa exclusiva sua, eles fazem também. Então é só entrar em contato, entra lá no site para você saber direitinho como que faz. E você pode escolher uma das estampas ou fazer a sua personalizada. E voltando a falar sobre a nossa bolsa, eu fiz uma peça piloto que eu postei lá na outra rede social e foi um sucesso. Olha que coisa mais linda que ficou essa peça. Nessa estampa que também é lá da Dani Araújo. E eu tenho também no meu site várias estampas, dá uma olhadinha, mas daqui a pouco a gente fala sobre isso. Então eu postei na outra rede social, foi um sucesso. Várias pessoas, né? Muitas pessoas me pediram para eu ensinar e trazer aqui para o canal. E aí eu fiz essa outra versão. Ela é um pouquinho mais alta do que a outra, mas a altura não interfere em nada. Então se você quiser colocar mais 5 centímetros, coloca. Essa daqui eu coloquei mais 5 centímetros, então ela ficou um pouquinho maior. Se você quiser fazer do tamanho dessa outra aqui, diminui. É só fazer as adaptações de altura. O que você aumentar aqui no principal, você aumenta no forro também e tá tudo certo. E sobre essas ferragens aqui, vocês sabem que o nosso parceiro de ferragens é a CRZ Zanetti, porque é o melhor distribuidor de ferragens que você vai encontrar. A qualidade que eles têm é inigualável, não tem jeito, é a melhor. Esse cadeadinho aqui, ó, ele faz parte de um kit, mas se você quiser comprar separado também pode, se não quiser comprar o cadeado, não precisa, né? Mas tem aqui esses terminais, é só você entrar em contato lá na CRZ Zanetti e falar que você quer o kit da bolsa Maria Ju, que eles já vão saber qual que é. E são ferragens que você pode ficar tranquila, porque não vai descascar, não vai escurecer, não vai estragar, não vai acontecer nada. E lá tem tudo, tem esse kit aqui, tem os ilhoses, tem meia argola, tem mosquetão, tem também a bailarina, sim, gente, eu coloquei bailarina nessa peça para ficar ainda mais linda. E tem até essa plaquinha aqui para você personalizar aí a sua etiqueta. Os outros materiais, já sabe, tem lá no meu site. Como eu disse, agora também eu tenho sintético estampado no meu site. Dá uma olhadinha, dá uma passeada por lá. Tem todos os materiais, tem o forro que eu fiz no cetim, tem o EVA que é estruturador. Se você quiser estruturar com recouro, lá tem também. Não é qualquer site que você encontra o recouro, mas lá tem. Então dá uma passeada que você vai encontrar vários materiais, inclusive para fazer essa peça. Quem sabe você já começa a fazer essa semana essa peça aqui e já vai vender. As medidas serão passadas durante a aula, vocês vão ver. Eu tô fazendo isso porque tem muita gente que às vezes pula o vídeo, não assiste até o final. E você sabe que aqui tem dicas importantes até o final, não dá para ficar pulando, para não perder nada. E às vezes vocês fazem perguntas que já está respondida durante o vídeo. Então eu quero que vocês assistam do início ao fim com muita atenção, para depois vocês, né, pegarem o material e já começar a fazer. Mas estudem, assistam várias vezes até vocês aprenderem, assimilarem e aí sim vocês partem para fazer a peça. Já falei tudo que tinha para falar, agora sim, vamos lá assistir essa aula maravilhosa aqui dessa bolsinha linda. Vou começar então passando as medidas para vocês dos espelhos. Então eu tenho aqui duas partes do meu sintético estampado. Esse aqui é um sintético Duna, estampado 08. Ele mede 32 por 27 duas vezes.
Aqui eu tenho o fundo, que ele ficou com a medida de 22 por 10,5. E aqui eu tenho a parte do forro. Deixa eu só conferir aqui a medida. Ele ficou com 41, só um minutinho, por 33. Então, 41 por 33. Aqui eu tenho a parte da vista do forro, que é a parte que vai ficar aqui em cima para dar o acabamento. Essa parte tá medindo 64 por 5. Então, cortei uma tira de 64 por 5. Você pode fazer também ela em duas partes, tá? Dividida ao meio. Mas eu vou ensinar vocês a fazerem uma tira só, porque fica melhor o acabamento, tá? Então, vou reservar aqui o forro. Daqui a pouco eu mexo com ele. Vou pegar aqui o meu principal. O fundo, o que que eu fiz? Eu coloquei uma fitinha dupla face aqui de cada lado, com 1 centímetro. E aí, eu vou fazer um viradinho, né? Vou tirar a fita dupla face e vou fazer um viradinho aqui. Mas, primeiro, eu vou unir esses dois principais aqui. Então, eu vou colocar direito com direito. E vou passar uma costura aqui na parte que seria aqui do fundo. Então, eu vou entrar aqui na minha máquina e vou costurar aqui. Vou deixar uma margem de costura aqui de 1/4. Vou deixar aqui 1/4 de distância. Tô usando a linha de poliamida e a agulha número 18. Agora, o que que eu vou fazer só para ficar melhor? Eu vou abrir aqui e vou passar uma costura de cada lado, ó. Vou abrir, fiz aqui a costura juntando os dois e aí ficou com a medida de 53. Então, se você quiser cortar tudo aqui, ó, 53 por 32, pode cortar também, caso você tenha um pedação grande. Se não tiver, faz assim. Agora, eu vou cortar aqui a caixinha de leite. Eu vou fazer aqui a marcação da minha caixinha de leite antes de colocar o fundo. Então, eu coloco a régua aqui na ponta, tá? Nas duas pontas e coloco 5 por 5, que vai ser o tamanho da minha caixinha de leite. E aí, eu vou cortar, que nem eu fiz aqui desse lado. Só que eu vou cortar um pouquinho pra dentro da minha marcação. Ó, vou cortar, tá vendo, ó? Uns 3 milímetros pra dentro da onde eu marquei. Porque 5 por 5 vai ser aonde vai ficar a nossa costura aqui da caixinha de leite. Então, eu vou cortar, ó, um pouquinho menor do que a marcação, tá? Então, faço isso aqui dos dois lados. Vou abrir e aí eu vou pegar o fundo, vou fazer o virado aqui no fundo dos dois lados, e aí a gente vai aplicar esse fundo aqui. Fiz aqui o viradinho, agora eu vou posicionar aqui no fundo. Se você quiser colocar uma fita dupla face, pode colocar, tá? Eu vou direto, eu já tô acostumada, mas se quiser cola aqui também com a fita dupla face para não ficar tortinho, tá? Que tem que ficar bem certinho esse nosso fundo. Existem outras formas de fazer também esse fundo, tá? Eu tô ensinando uma delas porque eu gosto de fazer desse jeito, porque aí o fundo fica até mais durinho, mais estruturadinho, tá? Mesmo, né, que eu vá colocar o EVA, mesmo assim ela fica, né, mais estruturadinha. Costurei aqui de um lado, agora eu viro e costuro aqui do outro. Pronto, costurei então aqui o fundo. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou juntar aqui as laterais e vou passar uma costura aqui. Com a mesma margem, aquela de 1/4. Ó, venho aqui, faço um retrocesso, deixa bem alinhadinho e vou costurar. Por que que eu tô deixando 1/4
nessas costuras aqui, porque fica mais fácil para eu poder abrir e rebater. Porque eu gosto, tá, gente? Eu tenho essa mania de abrir essas costuras aqui e rebater. Então, antes de fechar o outro lado, eu já vou passar aqui a costura, ó. Aí você vem se ajeitando. Se ajeita aí. Se não quiser fazer essa costura, não precisa, tá? Isso aqui é um acabamento. Mas se não quiser fazer, pode deixar desse jeito, só costurado a lateral. Aqui eu acho bonitinho, eu tenho essa, como eu falei, essa mania de fazer isso. Então aqui, ó, eu vou fazer do mesmo jeito que eu fiz no fundo. Eu vou abrir e vou passar uma costura de cada lado. Rebati aqui a costura dos dois lados, olha só como é que fica. Ó, fica bem bonito esse acabamento. E agora, antes de fechar essa outra lateral, o que que eu vou fazer? Vou pegar uma tira aqui do meu sintético. Eu tô usando, tanto no fundo quanto para fazer esses suportes aqui da lateral, o sintético Prada metalizado. Então, eu cortei na medida de 8 centímetros. E aí, depende da largura da sua meia-argola, tá? Então, olha só, a minha meia-argola, essa daqui, ela tem 2 centímetros. Então, eu cortei com 4. E aí, eu fiz o quê? Eu tirei as quinas, ó. Eu cortei aqui e tirei as quinas aqui das pontas. Vou pegar uma fita dupla face. Vou colar aqui. Pode usar também cola de contato. E vou fazer um viradinho pra gente encaixar essa meia argola. E aí, a gente já coloca esse suporte ali. Tirar aqui, ó, vou dobrar, começo pelos meios aqui, dobro, ó, quando chegar aqui na ponta, eu vou, ó, unir, deixa eu apertar aqui, tem que dar uma vincada, pronto, quando chegar aqui na pontinha, ó, eu vou unir aqui essas duas pontas, tá vendo que ele ficou meio afunilado, tá? Isso é pra não ficar aquela ponta de sintético aparecendo quando a gente coloca esse suporte dessa forma. Então, ó, aperto bem aqui, vou passar a meia argola por aqui, ó, e vou dobrar, e vai ficar assim o nosso suporte, tá? Eu tenho um outro aqui, já tá pronto aqui, eu vou colocar um pedacinho de fita dupla face na parte de trás. Vou por aqui, que daí já aproveito para fechar, ó, para juntar aqui. E aí, eu já vou colar ali aonde eu quero, ó. Tiro aqui o papelzinho. E aí, eu colo já aqui centralizado, ó. Eu coloco mais ou menos 1,5 centímetros de distância da ponta. Venho aqui e vou costurar, então, esse acabamento aqui da meia argola, ó. Eu vou entrar aqui na máquina, venho aqui e faço a costura aqui no contorno. Você pode também colocar rebite, se quiser. Não sei se vai dar pra vocês verem que eu preciso levantar um pouquinho aqui. Venho até a beirada, viro. Aí mais um pouquinho. Foi muito. Aqui a gente vai medindo pra ficar igual ao outro lado, tá? Nem sempre a quantidade de pontos, né, faz com que os dois lados fiquem iguais. Então, a gente tem que ir acertando dessa forma. Viro aqui. Chego o máximo possível próximo à minha meia argola. Virar. Ó, venho mais um pouquinho pra dar certinho ali onde tava a costura. Aqui eu vou virar e vou
fazer retrocesso, porque senão eu não vou conseguir costurar de outro jeito. E aqui eu arremato. E tá colocado, então, aqui o suporte da meia argola desse lado. Agora, a gente vai fechar o lado de cá e vamos fazer a mesma coisa. Já fechei o outro lado, coloquei também aqui, ó, o suportezinho. Tá vendo como fica bem escondidinho desse jeito, ó, quando a gente faz o acabamento? Olha, de frente não fica nenhuma pontinha saindo aqui pra fora. Se quiser colocar rebite, pode colocar também, mas já está costuradinho. Agora a gente vai fechar o fundo aqui, ó, nossa caixinha de leite, que já tá certinho, ó. Então a gente vem aqui e já fecha aqui o fundo. Encaixar direitinho. Faz o retrocesso. Tá costurado. Vou costurar o outro lado aqui também. Ó. Pronto. Então, tá aqui os dois lados costurados. Já posso virar essa peça aqui pro direito. E aí, a gente vai fazer o forro. Bom, então, eu tô aqui com o meu forro. Dobrei ao meio. Dobrei. Aqui tá no 32, tá vendo? Ó? Dobro. E aí, eu vou marcar a caixinha de leite aqui. Se você quiser também fazer o forro com dois pedaços, também pode. Tá? Porque eu vou abrir aqui o fundo do mesmo jeito. Porque aqui, se eu deixar a abertura na lateral para desvirar a peça, vai amassar muito o meu sintético, porque vai ficar uma abertura pequena. Então, eu vou deixar, depois eu vou abrir aqui esse fundo, depois que tiver tudo costurado, eu vou fazer um corte aqui, porque eu vou abrir minha peça pelo fundo. Então, você pode, né, já fazer esse fundo com o seu forro cortado ao meio. Ó, marco aqui, 5x5. Faço a mesma coisa, eu vou cortar, mas eu vou deixar uma margenzinha aqui, ó. E agora, o que que eu vou fazer? Agora sim, vou costurar aqui na lateral. E a lapela a gente vai colocar depois, tá? A vista aqui do forro a gente vai colocar depois. Primeiro eu vou fechar aqui a lateral. Se você quiser deixar a abertura na lateral, aí o que que você vai fazer? Aqui você vai costurar um pedacinho, né? Costura um pedacinho, faz um retrocesso, para e continua aqui e você deixa a abertura na lateral. Mas eu não quero, eu quero pelo fundo mesmo. Então, ó. E aí, eu já vou até abrir aqui o fundo. Porque depois, na hora de fechar, vai ficar ruim se você não abrir, tá? Então, por isso que eu falei que você pode... Ó, costurei só um tiquinho de nada, porque eu quero uma abertura grande. Então, por isso que eu falei que você pode cortar em duas partes esse forro, caso você não tenha, né, a parte inteira. Ó, você pode cortar as duas tiras. Agora, eu vou abrir aqui, vou costurar a minha caixinha. Vou virar pra cá, costura com costura. Vou fechar aqui a caixinha. Tem gente também que desvira a peça pela caixinha de leite. Como eu falei, não importa aí o jeito que você vai fazer. Faça o que você acha mais fácil. Que isso daí não vai alterar em nada aqui o nosso... A bolsa em si não vai alterar em nada se você desvirar pelo fundo, pela lateral. Isso aí não muda nada. Só o que muda é que tem sintético que amassa muito, então... Se você tiver uma abertura pequena, vai ficar ruim. Agora, eu vou pegar aquela tira, que é a vista, ó. O que que eu vou fazer? Eu vou costurar ela aqui
no meu forro na volta toda, mas eu vou marcar o meio aqui, porque como ela é uma tira só direta, então eu vou achar aqui o meio. Ó, achei aqui o meio e eu vou começar costurando aqui. Assim a emenda dela vai ficar pra cá e a gente não acumula camadas nas laterais, que é onde a gente mais, né, tem esse problema. Certo? Então aqui eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar a ponta da minha tira, vou colocar frente com frente. Vou deixar aqui um pedacinho pra fora, ó. Tá aqui o meu meinho, vou deixar um centímetro mais ou menos pra lá. E vou começar a costurar um pouquinho mais pra cá. Porque se essa tira não estiver na medida certa, a gente consegue acertar, tá? Eu acho que ela tá um pouquinho maior, mas não tem problema. Eu vou ensinar vocês, caso ela fique um pouquinho maior, vocês acertem aí, tá? Então, ó, vou costurar aqui na borda. E aí, quando chegar lá no final, a gente para um pouquinho antes, tá? Então, ó, vou parar aqui um pouquinho antes. Ó, tá certinho aqui a minha medida, eu não preciso, né, fazer nada mais. Então, o que eu vou fazer aqui? Eu vou unir essas duas aqui, ó. Eu vou unir. Costurar aqui. Se você já souber que ela tá certa, você une aqui antes e aplica, tá? A minha, como eu achei que tava um pouquinho maior, por isso que eu não costurei ela aqui antes, tá? Então, agora, olha só, costurei, aí eu venho, continuo aqui minha costura, eu vou abrir esse acabamento, ó, peraí, deixa eu só apertar um pouquinho que eu costurei com uma margem menor. Agora sim. Sempre, ó, um quarto. Agora vai dar. E aí, o que eu vou fazer? Eu vou jogar. Você pode abrir aqui a costura, mas como a minha tá com duas costuras, eu vou jogar pra um lado só, tá? Ó. Vou jogar pra cá. Pronto. Ó, tá costurado aqui, então. Essa lapelinha do forro. Por que eu tô fazendo isso? Porque a gente vai colocar ilhós. É uma bolsa sacola que vai ilhós. E se eu colocar direto no cetim, dá também. Mas eu prefiro colocar no sintético ilhós. Eu acho que fica mais legal. Agora eu vou rebater. Ó, venho aqui. Vou começar aqui na lateral. Ó, venho aqui. Eu vou abaixar aqui aonde ficou a costura. E vou passar a costura agora aqui, ó. Toda a volta, ó, aqui tá vendo? Aqui fica meio grossinho, vai devagar, tá? Se tiver usando esse tipo de forro, vai devagarzinho, ó, tá vendo? Dá uma seguradinha, aí nessas horas é perigoso quebrar a agulha. Mas o bom é que pelo menos na hora de fechar a bolsa, eu tô tranquila porque eu consegui me livrar de acúmulo de costura. Bom, então olha só. Costurado aqui, rebatido, olha como fica um acabamento bem bonito. Se quiser fazer bolso, tá, pode fazer, mas aí você faz antes de fazer todo esse, né, de fechar aqui o nosso forro. Agora eu vou pegar aqui o principal que eu já deixei do lado direito. Aí o que que eu fiz? Eu achei o meio aqui, ó. Eu vim aqui, dei um pique de cada lado para achar o meio. Se você tiver colocado etiqueta, então essa parte aqui dessa costura fica com a parte de trás, né? Eu não coloquei etiqueta ainda, então pra mim tanto faz, qualquer um dos lados tá certo. E daí eu achei o meio também aqui, ó. Dei um piquezinho aqui desse lado. E vou encaixar a nossa bolsa aqui dentro. Ó, coloco ela aqui dentro, direito com direito. E aí o que que eu vou fazer? Eu vou fazer uma costurinha aqui nesses meios, né? Só pra prender, pra ela não sair do lugar. Eu venho aqui, deixa eu puxar a câmera. Aqui. Então, eu vou costurar aqui no meio, meio com meio. E lá do outro lado também. Se por um acaso acontecer, a primeira vez que você estiver fazendo, o seu forro ficar, né, um pouco maior, essas medidas aqui, né, não deve ficar um pouquinho maior, aí você pode dar uma ajustada
aqui, você pode, nessa parte aqui da costura, você pode entrar um pouquinho mais pra poder dar certo a medida, tá? Mas se você cortar tudo direitinho, for conferindo, você vai ver que não dá errado. Ó, vem aqui no outro meio, costuro, e agora eu já vou seguir, ó. É só pra essa, né, essa bolsa não sair do lugar. Então, por isso que é bom a gente costurar os meios, que aí a gente já prende. E ela vai dar certinho depois no final. Aqui, abaixa a meia argola, tá? Não deixa ela pra cima, não. Abaixa, pra não correr risco. Abaixei do lado errado, né? Pra cá. Pra não correr risco de você bater com a agulha nela e causar aí um estrago. Ó. Então, agora aqui é bem tranquilo, bem simples. Passo aqui a costura no contorno. Eu vou estruturar depois esse fundo. Mas se você quiser colocar um EVA agora, antes de, né, assim que você desvirou, você pode colocar. É que eu prefiro fazer isso depois que eu fechei, tá? E eu vou, como eu falei, estruturar somente o fundo. Porque a bolsa sacola, ela tem que ser mais molinha mesmo, né? Justamente por causa do tipo do fechamento dela. Se ela ficar muito armada, a gente não consegue fechar do jeito que tem que ser. Ó, dá certinho, tá vendo? Ó. Agora eu vou desvirar, ó. Vou puxar aqui. Se quiser dar uma amolecidinha na peça, pode. Mas como eu deixei uma abertura grande, então vai ser bem tranquilo, ó. Por isso que eu não gosto de ficar sofrendo na hora de desvirar a peça, tá? Sempre que dá pra deixar uma abertura grande, eu deixo. Se acontecer de amassar, coloca a fonte de calor e vai desamassando, que já ajuda. Alguns sintéticos não tem jeito, eles marcam e não tem o que fazer. Mas alguns a gente ainda consegue. Ó, então... puxei aqui pra fora. Agora eu vou pôr esse forro pra dentro. De novo. Olha que graça que tá ficando, gente do céu. Muito lindo. Esses materiais você encontra lá no meu site, tá? E as ferragens são da CRZ Zanetti. Sempre. Todas as ferragens que eu uso aqui, sempre. Todas são lá da CRZ Zanetti. Aí agora aqui, ó, vou vincar bem. Tá vendo como é bom a gente jogar essa costura pra trás? Porque daí agora aqui, ó, tá tranquilo. Se tivesse outra costura aqui, a gente ia ter uma camada bem grossa. Então, por isso que é legal a gente fazer esse tipo de acabamento. Porque daí ficou pra cá, ó. Então, fica bem mais tranquilo da gente fechar. Então, agora eu vou passar uma costura aqui nesse contorno. Eu vou passar pelo lado direito, mas se você quiser pode passar pelo lado avesso. Mas aqui dá. Dá pra passar. Vou começar aqui na lateral. Então, venho aqui. Eu vou jogar esse acabamento pra dentro, tá? Deixa eu só acertar aqui. Eu vou jogar ele pra dentro, não vou deixar ele pra fora. Vou deixar o máximo possível ele pra dentro, que fica melhor, fica mais bonito. E aí aqui eu passo a costura na beirada, que é justamente pra poder ficar bem certinho. Eu processo e tá prontinho aqui, essa parte tá costurada. Então agora eu vou fazer as marcações, que vai ser o lugar dos nossos ilhoses, tá? Então, como que eu fiz essa marcação? Pega aí a fita métrica e aí você vai medir. Dessa costura pra cá, olha só, tá dando 4,5 o primeiro furo. O centro do primeiro furo. Daqui pra cá, 4,5. Aí você marca o centrinho desse furo. Do centro desse segundo furo pra cá, 7 centímetros. Do centro até o outro centro,
7 centímetros e faz aí, pega o seu ilhós e já faz a marcaçãozinha, tá? Aqui de cima eu tô dando 1 centímetro, tá? Da onde eu fiz a marcação. Eu vou furar aqui onde tá essa marcação e aí eu vou colocar o meu ilhós, que ele tem um acabamento, então ele vai subir aqui um pouquinho, mas ele vai ficar abaixo aqui dessa minha costura. Faça a mesma coisa do lado de cá, tá? Da ponta pra cá, 4,5. Desse 4,5 pra cá, você marca 7 centímetros. E aí, nós temos 4 furos aqui na frente. Furou da frente, é só esticar aqui e marcar os de trás também, certo? E aí, como que eu vou fazer pra furar? Você pode fazer de várias formas, pode usar furador, cortador, o que você quiser. Mas eu vou usar a própria matriz aqui do meu ilhós. Vou colocar aqui onde tá a marcação do meu furo. Centralizo. E aí, eu abaixo e, ó, já tá aqui o furo, tá? Então, vou fazer a mesma coisa agora aqui. Toma cuidado pra não pegar essa parte aqui de trás, tá? Então, estica bem direitinho, centraliza. Vem aqui e fura. Você vai precisar, de todo jeito, de um balancim e a matriz do ilhós, tá? Porque o ilhós, a gente tem que colocar com o balancim. Eu desconheço outra forma de colocar ilhós. Se quiser pesquisar aí na internet, ver se acha, eu, sinceramente, não conheço, tá? Então, por isso que a gente precisa do balancim, olha só. Ele já faz o furo e aí a gente encaixa o ilhós aqui. Agora, aquilo que eu falei, estica aqui direitinho, ó, deixa costura e costura certinha. E já faz a marcação da outra parte aqui, da parte de trás, que a gente vai precisar também de 4 furos aqui. Então, agora que os furos já estão feitos, eu vou pegar o meu ilhós, tô usando o ilhós com garra, que é esse daqui. Vou colocar aqui no buraquinho, vou encaixar. Viro ele aqui e vou, ó, prensar aqui com o meu balancim. E pronto, ó, tá aplicado o meu ilhós e vou fazer isso, então, em todos os buraquinhos aqui. Coloquei todos os ilhoses e eu coloquei também aqui o meu EVA aqui no fundo, ó, eu colei, eu passo cola em spray e aí eu coloco ele aqui no meu fundo, ó, ele fica bem coladinho. Como a gente não vai mais desvirar essa peça, não vai mais mexer, então eu posso colar ele aqui que não vai acontecer nada. Agora eu vou colocar esses acabamentos aqui embaixo. A gente já vai fazer, tá, o acabamento aqui do fechamento da bolsa. Então eu tenho aqui esses cravos, tem gente que chama de bailarina, tem gente que chama de cravo, mas é esses acabamentos aqui, ó, no fundo da bolsa, só pra dar um charme a mais. Então, eu vou colocar aqui, eu vou medir com a régua certinho. Geralmente, eu coloco aqui, ó, numa medida de 2 centímetros e aqui 2,5, tá? Então, eu vou pegar aqui, ó, a minha régua e eu vou marcar, ó, 2 centímetros e 2,5 daqui de cima pra baixo. E vou fazer um pontinho aqui, ó. Daí eu faço isso em todos os lados. Coloquei, então, aqui, ó, as bailarinas. Olha só como fica lindo. Eu ainda não fechei o fundo, porque eu vou colocar ainda a minha etiqueta. Então, eu vou pegar aqui. Eu tenho 2 tiras de sintético que eu cortei com 52 centímetros por 3,5. Passei cola de contato e dobrei, tá? Aí, o que eu vou fazer? Eu vou unir essas duas. Então, eu vou colocar aqui, ó, avesso com avesso, né? A parte que tá aqui o corte do material. Vou colocar e vou passar uma costura contornando aqui, juntando essas duas partes. Agora, nós vamos precisar dessas ferragens aqui, ó. Essa daqui e esses dois pares aqui, ó. Esses dois conjuntos, tá? Essa ferragem, ela vem com esse parafuso aqui atrás. E aí, nós vamos aplicar nas pontas. Aqui, deixa eu soltar o parafuso. E a gente vai fazer a marcação pra colocar nas pontas dessa cinta aqui.
essas ferragens tem lá na CRZ Zanetti, tá? Depois eu dou uma opção para vocês, caso vocês não tenham, né, não queiram usar essa ferragem, mas é o jeito mais bonito de fazer essa peça, tá? E aí aqui na ponta eu vou ter que marcar o tamanho dessa abertura aqui, ó, né? Dessa abertura, dessa saliência que tem aqui atrás, tá vendo? Então vou vir aqui, eu vou marcar, ó, vou colocar ele na ponta. E eu vou marcar aqui com um lápis o contorno dessa parte que eu vou ter que cortar. Tá vendo essa parte que tá mais alta? Eu tenho que cortar esse contorno pra ela poder encaixar aqui dentro, tá? Bom, então agora aqui ficou assim, essa abertura, ó. Tá vendo? Bem do tamanho que eu preciso pra encaixar essa pecinha aqui na ponta. Aqui, ó. Como eu tive que abrir bem e ficou uma camadinha fina, eu vim com uma outra costura bem na beiradinha aqui nesse contorno, tá? Porque não vai nem aparecer, ó, ele vai ficar aqui, tá vendo? O acabamento vai ficar aqui, porque senão a gente vai cortar a costura, tá? Então você passa aí uma, reforça essa costura bem aqui na beiradinha. E aí eu vou vir aqui desse lado e eu já faço a marcação aqui também. Do outro lado, ó, eu já marco aqui certinho de lápis. E já faço essa abertura, tá? Mas aqui, olha só. A gente vai colocar esse lado. Vai pôr esse outro lado aqui da chapa. Ó, coloca aqui. E aí, fecha com o parafusinho. Nessa ponta, se você quiser passar uma tinta, né? Uma borda italiana, alguma tinta aqui. Ou dá só uma lixada, né? Corta aqui essa pontinha nesse formato e dá uma lixada aqui, e se você tiver tinta, passa uma tintinha da cor aqui que vai ficar bonitinho, dá um acabamento melhor, tá? Então, vou fazer isso aqui do outro lado também. Bom, gente, então olha só. Coloquei aqui, ó, o acabamento na beiradinha com os parafusos, tá? E agora, eu vou explicar umas coisas pra vocês. Eu tenho aqui, eu coloquei aqui o Ilhós número 3, mas ele é pequeno para este tamanho de tira aqui. Como eu não tinha um ilhós maior, eu coloquei esse daqui mesmo e fiz a tira desse tamanho, porque a gente precisa fazer por conta desse acabamento. Então, eu não posso fazer ela mais estreita, senão não vai dar para colocar esse acabamento aqui na ponta, tá? Então, quais são as opções? Eu vou colocar assim mesmo, tanto que eu já fiz um teste, ó, tá vendo que deu uma amassadinha na nossa cinta. E ele passou aqui apertadinho e tal, mas como essa cinta aqui, ela é apenas decorativa, ela não vai servir para ficar abrindo e fechando, porque a gente vai colocar o botão, é o botão que vai abrir e fechar, então não tem problema, porque eu não vou precisar ficar puxando essa cinta como se fosse um cordão. Então, as opções, se você quiser fazer nessa cinta mesmo, você pode colocar um ilhós número maior, tá? Pra ficar aqui a passagem, ó, tá vendo que não passa? Tanto que pra passar essa cinta, eu vou passar esse lado aqui que tá sem o acabamento, vou passar todinho e aí depois eu ponho o acabamento aqui. Mas, então, você pode usar um ilhós maior, tem aquele outro tipo de ilhós que ele é no sentido oval, ele é compridinho, então você pode colocar ele também, que daí vai passar, ou você pode simplesmente fazer o furo, né, você pode, tem aqueles furadores que são também achatadinhos, você pode fazer o furo compridinho, que também vai passar a cinta por ele, daí você só faz uma costura em volta desse furo, tá? Ou, se não, pode fazer desse jeito e passar um cordão normalmente, e aí você puxa e você fecha aqui a bolsa pelo cordão, certo? Então, são essas as opções que nós temos para poder fazer a bolsa, né, caso você queira usar cinta ou caso você queira usar o cordão para puxar. Se você quiser usar a cinta e não tiver esse acabamento, aí você vai ter que fechar com outro tipo de fecho ou um botão de imã com duplo acabamento, né? Só para poder deixar a cinta aqui passada, tá? Então, eu vou passar essa cinta aqui. Na verdade, eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar o meu botão de imã primeiro. Então, eu vou usar esse botão de imã aqui, que é mais achatadinho, tá vendo, ó? Ele é bem, bem retinho, mas você pode usar o outro também, não tem problema. É que como eu tenho esse daqui, aqui eu vou colocar esse. E aí eu vou colocar aqui, como o meu fundo ainda tá aberto, eu vou posicionar ele aqui,
vou fazer o furinho, vou colocar de um lado, coloco do outro, e daí a gente já fica com o botão aqui colocado. E aí eu vou passar essa cinta, como eu falei, ela vai ficar bem apertadinha, mas eu já vou mostrar pra vocês como que vai ficar. Coloquei o botão, tá? Olha aqui, ó, dos dois ladinhos. Se você quiser também, aqui, você pode fazer aquela lapelinha, tá? Fazer aquelas duas abinhas pra bolsa fechar, ficar um pouquinho mais aberta. Aí você aplica aqui na hora que você estiver colocando o forro, tá? Na hora que você estiver colocando essa bordinha aqui, essa vista do forro, aí você centraliza e faz aquela linguinha, né? Que você coloca o botão e aí ele vai fechar, né? Tipo, um em cima do outro, assim, tá bom? Agora eu vou passar aqui, como eu falei, ó. Eu vou dobrar aqui no meio, porque essa cinta, esse ilhose, ele é estreito pro tamanho da cinta que eu vou usar, tá? Então, mas dá pra gente fazer, como eu disse, né? Aqui a gente não vai ficar abrindo e fechando, mas se você quiser usar o cordão, aí você, né, faz o cordão com o próprio sintético, faz daí com 1 centímetro, que vai passar direitinho, vai ficar bem certinho aqui, tá? Eu vou deixar assim porque eu quero usar esse acabamento, que eu acho ele muito bonito, esse acabamento de metal na ponta. E vocês vão ver que vai ficar bem bonita a bolsa quando ela ficar prontinha. Ó, então eu dobro aqui no meio, assim, pra poder passar. Se você usar um ilhós um tamanho maior, eu acho que já dá. Tá? Eu acho que ele já vai servir. Então ficou assim, tá? Eu vou ajeitar ainda. E agora eu vou colocar essa ferragem aqui que tem essa bolinha na ponta, e ela vira, ó, tá? Então a gente encaixa esse acabamento e aí vira pra ficar travadinho, tá? E tem um cadeadinho que pode colocar aqui também, que eu já mostro pra vocês. Então aqui eu vou centralizar esse acabamento, ó, vai ficar no centro dessas duas, dos dois ilhoses, na altura, ó, na altura da minha cinta, ó, tem que ficar bem na mesma altura aqui. Ela, a gente faz o furo, ó, que nem o botão de imã. Então eu vou centralizar e vou furar, vou puxar aqui o forro para fora, e aí eu vou aplicar então esse fecho aqui. Coloquei aqui o fecho. Agora eu vou colocar o outro lado aqui do meu acabamento. E aí vai ficar faltando a gente fazer a alça, que ela vai ter uma alça de mão e a alça de ombro. Ó, aqui é só apertar o parafusinho, ó, encaixou. Opa, peraí, que tava fora. Aí não vai apertar, né, gente? Deixa eu colocar aqui. Agora sim. Ó, aperta o parafuso, aperta o outro. Como eu falei, se quiser colocar uma tinta de borda italiana aqui na ponta, fica bem bonitinho. E daí dá um acabamento melhor ainda, ó. Acerta aqui, depois tira, né? Se ficar pontinha aqui pra fora, é só cortar no formatinho. E ó, encaixa aqui e vira, tá? Depois acerta aqui aqui essa cinta, ó, pra ela ficar bem, bem esticadinha aqui na frente. Então, distribui, tá? Distribui ela bem certinha. Bom, pra fazer a alça de mão, eu cortei duas tiras, né? No meu sintético liso e no sintético estampado. No liso, eu cortei na medida de 40 por 6. Aí, passei a cola de contato e dobrei no meio. Então, ele ficou com 3 centímetros. E no estampado, eu cortei 40 por 4. Dobrei no meio, né? Fiz aqui o viradinho e ficou com 2. Vou colocar um em cima do outro, ó. Avesso com avesso. E vou costurar. Ó, gente, eu falei que eu ia cortar e eu cortei bastante, tá? Ela ficou no final com 32 centímetros. E aí, eu vou colocar já na bolsa pra vocês verem se vocês querem maior ou não. Como eu cortei, eu vou reforçar aqui a costura do final, que foi aonde eu, né, tive que cortar aqui a linha. Então, eu venho e costuro de novo, ó. Aqui, de preferência, colocando no mesmo pontinho.
Então, eu reforço. Coloquei uma meia argola aqui na ponta. Agora, eu vou costurar. Você pode colocar também um mosquetão, tá? Mas como eu tô com muita meia argola dessa daqui, eu resolvi usar um pouco essas meia argolas aqui. E aí, você vai fazer o acabamento do jeito que eu vou mostrar ali na peça, ó. Costurei de um lado, coloquei aqui do outro. Vou costurar. Pode colocar rebite aqui também, se quiser. E olha só, coloquei aqui a alcinha. Como que eu fiz? Eu peguei o elo de uma corrente e coloquei aqui pra prender, ó, essas meias argolas aqui. E olha só como é que ficou com a alcinha. Daí você vê, essa daqui tá com 32 centímetros. Se você quiser maior, pode fazer. Aqui eu tenho a alça de ombro, ó, que daí coloca aqui também no... Aqui na meia argola, ó. Coloca ela aqui. Eu fiz com o mesmo material, né? O sintético Prada metalizado pérola. Então, ó, coloca aqui. E aí, a gente vai colocando os acessórios à medida que quiser. Se quiser colocar chaveirinho, coloca. Ó, prendo aqui. Então, tem a alcinha de mão, tem essa outra. Se quiser usar ela fechadinha, ó. Fecha aqui com o botãozinho, ó, fecha, olha que belezinha, coloquei a minha etiqueta. E esse kit, se você quiser, ele vem também um cadeadinho, vem de tudo separado, mas se você quiser, você pode montar o kit. E aí ele vem com esse cadeadinho para enfeitar ainda mais a nossa peça. Como eu disse, esse aqui não é uma cinta que vai ficar abrindo. Então, olha só, ó que belezinha. A gente coloca o cadeadinho aqui. E olha que graça que ficou a nossa peça prontinha, ó. Olha que coisa mais linda. Daí você ajeita ela, né? Desamassa tudo certinho, ó. Deixa ela bem certinha na hora de tirar a foto pra mostrar para suas clientes. Se quiser deixar abertinha, deixa. Se quiser fechar aqui, fecha. É uma bolsa que ficou, olha só, gente, uma graça, um charme. Olha isso. Olha que coisa mais linda que ficou. Eu espero muito que vocês tenham gostado, que vocês façam aí no seu ateliê, que seja um sucesso. Não esquece de se inscrever no canal, curtir esse vídeo e até a próxima aula.